Senhoras e senhores, então estamos estreando com mais um brasileiro na tela para todos vocês. Estou aqui com o Clean Feed diretamente da DreamHack e manda a torcida aí, chat da Twitch. Manda a torcida, o Pato infelizmente acabou perdendo contra o Hitman. Era uma matchup difícil, mas o Misty também está na competição. E ele vai enfrentar outro jogador que é da pesada, número 2 das Américas, o Cruncher. E vamos lá. Cada partida, cada disputa aí, na realidade, vai ser uma melhor de 3. E bora, Brasil! Bora lançar seu vamos aí! Eu vou desativar o chat, vou desativar a minha câmera, porque é pedido aí pela organização. A careca tá garantida, porque eles estão na DreamHack, mas o coração continua mil, porque a gente tem que torcer aí pelos Brasil e os brasileiros na DreamHack. Bora que bora! E é isso aí, meus amigos! Cruncher de humanos já trazendo o seu arquimago lá do outro lado. Misty vai jogar de Keeper. Vai ser Keeper aqui contra o Cruncher. Cruncher, eu não consegui estudar tanto o jogo do Cruncher quanto estudei o jogo do Hitman, porque o Cruncher não costuma jogar tanto Warcraft 3, não joga ESL Open Cup. Então não deu pra estudar tanto o que, que ele faz aí nas matchups. E vamos lá. Já starta o campo por aqui, fazendo o primeiro campinho amarelo ali ao lado. E o Cruncher vai startando no campo do Laboratório Goblin, lá do outro lado. Ele consegue tirar o level 2 daí. Ele faz o pull, que é o movimento quando a gente chama o campo lá pra longe e eles não ficam atacando as suas unidades. Você consegue fazer mais rápido. Ele já mata o Shadow Priest por ali, pra ele não ficar curando. Vai pra cima do Golem. E daqui ele consegue sair level 2 instantâneo. O level 2 já tem aí um bom nivelzinho pra trabalhar. Do outro lado, o Misty já fez o campo verde. Tá fazendo o campo verde na realidade. O Misty está de camiseta amarela, enquanto o Crunch está de camiseta vermelha. Você pode observar aí, tanto pelo mapa, cada uma das movimentações. Bora lá, conseguiu pegar o level 2. É importante o level 2, porque agora ele já tem acesso a Entangle e ele pode fazer uma movimentação dentro da base do seu adversário. Vamos ver se ele consegue matar. Eu vi vários peõezinhos com a vida baixa. Se ele conseguir afetar a economia do Cruncher já desde esse começo de jogo, ele já fica numa boa posição aqui nesse começo de jogo. Vamos lá, Cruncher, segue farmando. Tá fazendo uma rota pra tentar pegar o level 3, mas olha o Misty, tá dando as caras por aqui, já vai liberando o acesso pra dentro da base. Misty já tenta se reposicionar por ali, porque a posição já era meio complicada. Ele não queria comprar briga contra uma legião feroz de milícia do outro lado. Acho que ele conseguiu matar pelo menos um peãozinho fora de posição. Tá fazendo uma movimentação e tá desconfiado aonde que está o seu adversário. Ele vai fazer a mesma rota que o Pato fez, mas ele não conseguiu pegar o level 3. Por enquanto ele não conseguiu pegar. Ele vai encontrar esse adversário por aqui. Várias Wisps com a vida baixa, vai tentar fugir com algumas delas. E tá aí, garantido o level 3. O level 3 veio da Wisp e agora ele tem acesso. Tem os elementais no level 2. Essas unidades que ele invoca, essa aí que ele acabou de invocar, já chegou aí no level 2. E ele vai brigar direto contra o elemental. Já vai puxando todo o foco pra cima do elemental por ali. Ele quer pegar o level 3 também. Não rolou o deny. O Misty tá tentando se defender. Tem algumas arqueirinhas fora de posição. Ele vai acabar perdendo uma das arqueirinhas nessa briga. E o Cruncher com acesso aí. Esse level 3 já é embaçado pro Misty de lidar, porque a cada rodada de cooldown, de recarga, ele tem uma unidade extra muito forte nesse começo de jogo. Então é por isso que o level 3 é tão importante assim no começo. Misty tentando farmar o level 3, o Cruncher já tá dando a volta por aqui. Vai encontrar, vamos ver se o Misty consegue se defender. Ele tá tentando lutar pelo level 3, vai se escondendo dentro da base, vai ter que recuperar um pouquinho de mana pra ter acesso a Entangle. Muitas e muitas unidades, ainda o upgrade de defende tá sendo levantado. Pode tentar matar alguns footmans aqui nesse começo. O footman acaba caindo, vai respondendo o jogador brasileiro. Defende já tá de pé agora. Essas unidades dos humanos já levantam o escudo e rebatem cada projétil lançado em cima deles.
Misty, lutando contra o Arquimago. O Arquimago tá sofrendo, ele tá tentando micrar cada uma das arqueninhas pra sair dessa pressão. O Crutcher tá aplicando muita pressão, já puxa a Naga como segundo herói. Deny aqui por parte do Misty pra não entregar muita XP. A Naga, segundo herói, já vai aparecendo, vai respondendo por aqui o Misty. Tentando micrar, tentando matar unidade fora de posição. O Keeper vai conseguir eliminar ou não? A Naguinha tá ali, mais um Footman respondido pelo jogador brasileiro. Não perde muita coisa nesse começo de jogo, mas o Crunchy tá micrando bastante os seus, as suas unidades pra ficar negando a produção aí rumo a Tier 2. O Misty tá tentando fazer uma transição pra Ursus, mas vai ser cancelado por aqui. Cancela a primeira. É esse o objetivo do Cruncher, não deixar com que o adversário chegue rápido nessa Tier 3, chega rápido com os ursos, ele tá cancelando com esse princípio, mas tá perdendo muito Footman aí nesse investimento de tempo. Será que vai valer a pena perder tanta unidade assim pra cancelar a Tier 3? Olha, olha, olha... Mountain King como segundo herói, Cruncher tá indo firme, tá indo forte pra quebrar um pouco da economia do brasileiro. O Keeper tá nessa movimentação por aqui, consegue defender a base, mas por enquanto não tem muito processo incentivando os ursos a chegarem. Olha o foco pra cima do Arquimago. O Arquimago tá sofrendo. Tem que fazer a contestação. Vida baixa por aqui. Vai pra cima do Rifleman. O foco vai mudando. Agora o Mountain King já chega no level 1 com aquela martelada e vai embora. Finalmente chegando o Tier 3. Ursos aparecendo. E é isso, meus amigos. Estabiliza o jogo pros brasileiros. Estabiliza. 31 de supply contra 40. O Misty conseguiu eliminar vários Footmen. E agora o Crunchy vai fazendo essa transição para os Riflemen, que são as unidades aí dos próprios humanos. E é brigar, velho. Vai gastando essa mana. Essa martelada que veio lá do outro lado vai focando em cima desse próprio Mountain King, apanhando bastante chama milícia e bate retirada. Muito investimento pra cima de matar uma arqueirinha. E o Crunchy já vai voltando com essas unidades. Misty tá fazendo esse meio de campo, tá lutando aqui pelo centro do mapa pra ganhar tempo e fazer em segurança os seus ursos, as suas dríades, chegar no exército Tier 3. E olha essa presença brasileira massiva aqui na Twitch. Lá pra frente vai ser mandado o replay lá pro YouTube também, meus amigos. Fiquem de olho. Vai conseguir fazer o campo. Já tira. Excelente item. 5 de força, 5 de inteligência. É mais vida, mais dano, mais mana. Tudo que o Mountain King precisa. Mountain King pegando o level 3 vai começar a ficar embaçado também, cara. Vai ficar embaçado. Misty tentando fazer o campo ali da loja Goblin. Mountain King faturando rios de XP. E o Misty ganhando tempo. Tá chegando. Tier 3. Os ursos vão começar a aparecer. Crunchy já tá com um exército considerável. Considerável. Conseguiu fazer o campo ali do centro. Pode fazer uma transição rumo à base do seu oponente. Ou continuar farmando. Tem uma torrezinha sendo levantada. O Crunchy talvez queira fazer expansão ali no centro. Por enquanto, o Misty não tem essa informação, chegou na Tier 3 e está com algumas condições, um bom danozinho, mas o que ele mais precisa é dos ursos. Os ursos ainda estão no rank 0, ele precisa fazer 2 upgrades. Vai demorar ainda para chegar nesse momento importantíssimo. Já vai puxando para não deixar a Sunset of War cair. Muito investimento para cima dessa neutralização. Tenta pokear um pouquinho os Priests por ali, mas talvez o Misty largue mão. Finalmente chegando, upgrade para transformar em urso. Você já observa eles ali na forma humilde deles, que é a forma mais fraca. O cameraman até mostrou por ali, mas ainda não pode se transformar em urso. E o Cruncher tá pressionando aqui no centro, tá pressionando porque ele sabe que o Misty tá atrasado nessa build. Vai fazendo essa movimentação direto pra cima da base. O Misty não quer comprar porque ele tá esperando saírem os primeiros ursos por aqui.
Cameraman, na loucuragem, muitos e muitos riflings. Ele tá fazendo upgrade pra Mark of the Claw, que ele consegue fazer o grito da galera roer aqui pela briga. No entanto, Mountain King já tá um pouquinho forte, já vai contestando. Mountain King tá apanhando enquanto tem urso pela backline tentando fazer a briga acontecer. Já joga o Steph, vai contestando em cima do Mountain King. Mais um Entangle, poção de vulnerabilidade pra manter ele de pé. O Mist vai teleportando pra se reposicionar. Será que ainda dá tempo de fugir? Não, o Anaga cai! Antes ele conseguir teleportar. Momento delicado pro jogador brasileiro, que já perde seu primeiro herói, mas ele ainda tem mais algumas unidades que ele pode buscar. Consegue jogar um dispel, muitas unidades com a vida baixa. O Botoquinho tá prestes a cair. Vai perder o Kipe também. Que momento delicado. Delicado demais. O Cruncher consegue forçar esse primeiro jogo, que foi complicado. Complicado. Pesou demais ter perdido aquelas Ancients of Lore. Atrasou muito a chegada dos ursos. E o Cruncher sabia. Ele entregou muitos Footmans pra brigar ali na Tier 2 com muitos Riflings. Então ele fez uma transição mais suave de exército, de Tier 1 para Tier 2, enquanto o próprio Mist, o jogador brasileiro, tentou fazer uma transição de Tier 1 para Tier 3, que demora mais, e ele sofreu pressão desde o começo do jogo. Então foi por isso que ele não tinha um exército muito grande para contestar. E sem falar que a perda de Naga pesou demais contra o brasileiro. Mas ainda tem mais jogo, tem o segundo mapa chegando em breve, é uma melhor de 3 e... Claro, se perder, ainda tem a Losers Bracket no próximo sábado. Mas a gente tá na torcida pra que dê boa pro Brasil.